Salve, salve, turma boa! Tá no ar mais um 99 Show Podcast. para você que não me conhece, muito prazer. Eu me chamo Wellington Alencar e é sempre uma maravilha ter você com a gente aqui, todas as semanas, nesse projeto que a gente começou há pouquíssimo tempo, tem pouco mais de seis meses que a gente iniciou o 99 Show Podcast. Porque esta marca 99 Show, graças a Deus, já é sucesso na Rádio Meio Norte FM, aqui de Teresina para o Mundo, já há quatro anos. Já indo completar agora cinco anos no próximo dia 10 de julho, se Deus quiser. Então aproveita e já vai compartilhando esse link, tá bom? Já mandando aí para a sua audiência, para os amigos, para o grupo da família, para o grupo da rua, do bairro, porque hoje tá ainda mais especial. Nós estamos fazendo uma transmissão ao vivo e vamos conversar com essa piauiense que honra demais. A nossa terra, com seu jeito simples e amável de ser, eu não vou ainda dizer ainda, tá bom? Eu não vou dizer, segura aí, menino Mas você já sabe quem é ela. Eu quero falar em nome dessa empresa maravilhosa que está nos apoiando, que é a Claro. É a maior e melhor operadora desse país. A Claro, olha, deixa eu abraçar aqui o meu querido amigo Renatinho Vernes, deixa eu abraçar aqui o Daniel Xuxinha. e também amigo, a turma boa da Claro que está sempre ligada com a gente, aproveita, você só vai se adequar aí às suas necessidades. Você tem o um Presão Campeão da Claro, 9GB de internet, WhatsApp limitado, chamadas para qualquer lugar desse Brasil por apenas 24,99 por 30 dias. É bom demais. Tem o Claro Flex também que você vai pagar, você vai pagar 39,99 por mês e vai ter 20 GB de internet. Você já pensou? Aproveita já maratona aí o 99 Show Podcast, acompanha todas as nossas entrevistas. Com a Claro é uma maravilha. Claro, parceira aqui também do 99 Show Podcast. A gente agradece a todos os meninos da Claro. Que são sempre um sucesso, tá bom? Vem com a Claro também. Deixa eu mandar um abraço também para o gerente regional da Claro, que é o nosso querido Dioguinho, Diogo Guerra, que está lá em Recife também ligados com a gente aqui nessa transmissão do 99 Show Podcast. Vamos juntos? Olha, eu quero apresentar ela que é maravilhosa, ela que nos honra demais, não só nos realities que ela já participou pela vida. Mas na sua postura em falar do Piauí, ah. na sua maneira de defender a nossa terra, sempre com muito orgulho, com muito prazer, ela é a nossa queridíssima Gisele Cajuína! Ai, que legal, Seja gente! Seja bem-vinda, mano. Vo você tá com uma animação tão legal, tão linda. Tô parecendo que eu tô bebendo uma Cajuína aqui, que de, tão, de tão gelada que tá essa conversa. Obrigada, gente, que saudade do Piauí. Eu cheguei hoje de madrugada às três horas da manhã, Sim. e aí eu vim correndo igual uma criança. Eu eu queria pegar minha bicicletinha pequena quando eu tinha, ah. uma rosinha, e correr e chegar logo. Porque, assim, eu tenho tanta saudade no meu estado, tanta saudade, e que pena que eu ainda não posso morar aqui. Sim. Mas espero um dia vir ficar mais perto de vocês. Porque aqui eu recebo muito amor. É só aqui que eu me preencho de amor, assim, pra Nossa. ter aquela força pra continuar meus projetos lá fora. Imagina você tem muita luz. Ah. Muita luz mesmo, né? À toa que Deus te honra com todos os projetos que você coloca como meta pra sua vida. Conta um pouquinho da tua história Amém, aí. Eu sei obrigada. que você conta sempre pelos podcasts, né? Mas. Tem muita gente ainda que quer entender um pouco da GI, logo do início da sua história. Você começou aonde? Morando aonde é. aqui em Teresina? Olha, minha família toda, família Soares, né? É. Martins, ela eu sou da vermelha. Eu sou Sim, da rua da Davi vermelha. Caldas. É. E minha avó, até hoje, a minha avó tem 75 anos, mais ou menos. Até hoje, ela trabalha no mercado da vermelha, vendendo é, bolo frito, né? Que é típico. Ai, ah, é como é o nome dela? Dona Lourdes. Dona Lourdes, menina! É. É. Beijo pra senhora, Deus abençoe. Ah, comer um, um, um bolo frito lá de bora lá comer lá com ela é, é o melhor já é me... que é ali é mesmo noite. é só procurar ela a, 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 tem o, o restaurante da minha avó de bolo frito de café se chama cajuína Sim. então ela fez uma homenagem a mim então você chega lá cadê a cajuína da Gia a vó da Gia todo mundo conhece ah, no pô, mercado da vermelha lá. é o mais famoso bolo frito que tem Sim. e aí começou ali pela Davi caldas né eu sempre gostei da arte, mas assim nunca imaginei chegar onde eu cheguei. Imaginei, mas não tão longe, Sim. porque assim as minhas condições eram bem limitadas, né? A minha mãe era professora na escola estadual, eu tinha quatro filhos para criar separada do meu pai, então assim as coisas foram bem difíceis. Eu comecei a trabalhar bem cedo, com 14 anos para ajudar minha mãe, Sim. como jovem aprendiz. Que eu massa. trabalhei lá no varejão. Sim. Onde vende tecidos no sim, centro. Eu Pois já. é, eu trabalhei lá e aí estudava de manhã numa escola. Nessa época eu tinha uma bolsa que minha mãe conseguiu para mim, mas antes eu estudei nas escolas do estado, né? Ali no. Ali na vermelha tem uma escola que eu esqueci o um nome agora que eu estudei. Eu até ah. até falei para você antes. Sim. Não, na não é escola, não. É, você disse popular. mesmo. Popular. Sim, aquelas, sim, sim. O popular que eu estudei. Eu acho que não foi o popular, acho que é outro. Mas eu vou lembrar que vou dizer para vocês. Eu estudei numa escola lá perto da, da Vical, das Anísio Teixeira. Anísio Teixeira. Isso, eu estudei no Anísio Teixeira, é isso. É. E aí depois a minha mãe conseguiu essa bolsa e eu comecei a estudar, ter uma educação melhor. Mas eu sempre fui apaixonada pela arte. Eu sempre fazia poesias com 9, 10 anos. Eu tinha mais de três livros de poesia. Eu Sim. sempre tive uma veia artística. Eu acho porque minha mãe se separou muito jovem do meu pai. É. né? Quando eu tinha cinco anos, a gente fugiu de casa. Foi mesmo? Fugiu de casa. Na época eu me lembro muito bem, mais ou menos. Assim, você tem lembranças do passado, né? Foi mais ou menos naquela época de 89, 88, por aí, sabe? Sim. Cara, eu lembro muito bem. Assim, a gente fugiu, eu tinha cinco anos, você tem uma memória afetiva, né? Hum. E aí a, minha mãe trocou de nome. Minha hum. mãe era professora, porque meu pai era muito agressivo, era alcoólatra na época. Hoje não é mais, graças a Deus. E a gente se fala. E aí a minha vida começou por aí. Eu sempre vi minha mãe batalhando muito para criar quatro filhos pequenos, que Sim. é um atrás do outro, né? Você acha que foi essa falta de, de, de uma segurança paterna que te fez ser essa mulher mais aguerrida? total, total, e também de ver minha mãe também batalhando bastante né, sempre não tendo medo é... ela sempre arriscava toda hora, ela, tá, se hoje não tá aqui eu vou pra cá, ela tava sempre procurando tampar os buracos, eu falava meu Deus, minha mãe é uma resiliência total que mulher, então foi isso também de estar tá vendo ela, e eu uhum. não posso deixar ela sozinha, eu falava assim, Sim. ela precisa de mim, e foi assim que teve Nossa. essa coisa de, eu querer sempre trabalhar mais cedo pra estar tá em casa com ela, foi assim que aconteceu e aí, quando é que você de fato disse: rapaz, eu, tá legal, eu tô trabalhando, tô ajudando a minha mãe, mas eu quero mais. Eu, eu penso que eu preciso dar um passo maior. Eu preciso furar as fronteiras do meu Estado. E visualizar algo que possa de fato me trazer mais estabilidade quando foi que isso aconteceu? Olha, isso aconteceu quando eu comecei a trabalhar bastante no centro da cidade. Às vezes eu fazia secretário e eu via que as pessoas não davam valor, não pagavam hum. e as pessoas também desrespeitavam. Por ser uma mulher muito bonita, jovem, então assim as pessoas não se comportavam como tinha que se comportar. Sim. E eu sempre quis fazer meu legado. Eu, eu falei, eu não quero me casar. Um homem rico para me bancar e fazer. Não, é... não tenho nada contra quem faz, claro, mas eu claro, queria a minha claro. história. Eu queria viver e estar com quem eu quiser e ser, e ser livre. Hum. A minha mãe lutou para isso. Eu queria isso também. Eu queria estar livre, ser feliz com o que eu gosto de fazer e ser independente. Então foi a partir daí que eu falei: basta, não quero mais isso. E aí eu tive a sorte de ter uns primos antigos que vinha todos os finais de ano lá em Timon. Sim. E. Do nada eles compravam terreno, casa, sabe? Eu falei, de onde tá saindo esse dinheiro, gente? Aqui, é esse sangrado é raso. É isso! <laughs> ah, é isso aí! Eu falei, de onde tá saindo essa grana? <laughs> aí eu comecei a ficar assim, eu. Com... É, eu tava. <laughs> sim! E eu hum. tinha 19 anos já, né? Eu tava com 19 anos e eu fiquei, meu Deus, vou colar para saber o que que é. Sim. Aí eu descobri que eles estavam em Genebra, lavando prato lá. Lavando... Sim, fa... sim. E eu falei, cara, eu tenho... é isso aí, vai ser a mudança de chave da minha vida. Eu quero ir para lá ser empregada doméstica. Eu tenho que ir. Hum. E na época eu trabalhava, o meu último trabalho foi como caixa. É, na loja de vender motos ali na Avenida Barão, aquela avenida famosa, como sim, se chama? Sim, sim, a é Barão de Gurgueia. E tem a moto lá, a moto famosa Honda. Sim, sim. Lembra sim, que sim, é pra sim. lá? Lembro. Perto demais. da Federal, não sei o quê, do isso. Instituto? Então, eu trabalhei por alguns meses lá como caixa e sempre fazendo esses bicos de trabalho, né? Uhum. Ganhando dinheiro nem para comprar ovo, não dava. Aí eu falei, cara, eu tenho que dar um jeito. E na época eu tinha um namorado que Tinha mais condição do que eu, eu peguei a grana que eu tinha e pedi para ele me ajudar. Sim. E a gente pagou a passagem e mais de 20 vezes. Naquela época custou 8 mil reais, imagina. Foi em mesmo. 2003, quando eu fui embora, eu tinha 19 anos, hum. ia fazer 20. Era muita grana, mas era a chance da minha vida. Aí eu esse namorado não gostar de você, <laughs> porque não. a pessoa, para pagar o dinheiro, <laughs> pra ela ir embora. <laughs> Como é que o cara faz é. um negócio desse? Né? O cara seria né? o cara dizer que tá liso, minha filha, não vai embora, que eu o amo. Mas tem uma opção. <laughs> é! Mas tem, mas, tem uma, uh. mas tem uma opção porque ele fez isso. É porque ele sabia que era a chance da minha vida. Ele já era um pouquinho mais velho do que eu. Mas... Ele tinha 30 anos, né? E eu, uh. tinha, eu era mais jovem. Ele já tinha 30. Então ele entendeu que era a chance da minha vida. E eu falei que eu voltava. Eu vou ficar Sim. só seis meses lá. Sim. Aí eu volto. Só que quando você conhece o mundo afora. Uh. Você não quer mais voltar? Eu vi uma liberdade financeira ótima para mim. Hum. E aí eu comecei, eu cheguei lá em 2003 com meus vestidos coloridinhos em outubro. Quero, ele foi me deu no dia do meu aniversário. Sim. Em outubro, foi na primavera e Cara, eu não sabia nada. Eu nunca tinha pego o um avião na minha vida. Foi direto para Genebra. Eita. Quando eu cheguei, tudo diferente. E eu falei, meu Deus, e agora? Eu fiquei um dia dormindo no aeroporto porque eu falei a data errada. Eu achava que ia chegar no mesmo dia. É no dia, no outro dia. Porque ah. tem uma decalagem, né? Sim, sim. Que é sim. o fuso horário. Aí eu achava que ia chegar no mesmo dia. <risos> <risos> oh, Cara, meu que loucura! Ah. Aí eu dormi no aeroporto esperando as pessoas e me pegar no outro dia. Eu ligava assim, e todo mundo me olhando assim, estranho, eu fiquei com medo. Porque tinha aquela coisa de roubar a pessoa, o passaporte, né? Sim. E eu fiquei com muito medo. E foi assim que no outro dia eu esperei de manhã viram me pegar, que foi uma dessas pessoas que me colocaram na casa, os primos antigos e amigos também. E quando eu cheguei, tava 10 brasileiros morando num apartamento que, que era um banheiro, assim. Sim. Sim, foi bem difícil. Aí eu e falei, aí? e agora? Como é que eu vou ficar aqui com 10 pessoas? Como é que eu vou me virar? Eu já. Cara, eu tinha que sair daquilo ali, porque eu tava limpando a casa para eles. Sim. Eu tava cuidando da comida para eles. Eu não tava lá pra, pra fazer isso. Eu queria trabalhar num restaurante, eu queria ganhar dinheiro. Sim. Então comecei a ir atrás, e foi assim que eu comecei a descobrir o mundo. E eu tive sorte de conhecer uma mulher lá no prédio, que eu sou eu sou uma pessoa muito faladora, né? Sim, sociável. Sociá muito sociável. É, muito é. sociável, né? E aí, eu falei, você tem aí um lugar que eu possa limpar e tal, a sua casa? E foi assim que ela falou: olha, tem uma pessoa que tá precisando de. de pra limpar a casa dela. É uma casa de três andares. Trabalhar de oito horas da manhã, oito horas da noite, tem uma hora de folga. Hum. E aí, você dorme na casa dela. Aí eu falei: o quê? Sério? Cara, eu tinha ganhado a sorte da minha vida. Não é trabalhista lá, não. pessoa não. trabalha de oito da manhã, oito da noite. Sim, meu. não tem. Eu... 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 eu sou. Eu sou mas ia botar para lhe matar mesmo né eu <laughs> eu pra matar. Você é comer. isso mas, eu, mas mas eu, rio. eu era clandestina Sim. as pessoas exploravam demais ah. eu era clandestina eu não fui como eu não tinha coisa de, de, de Sim, estudante eu visto, eu, visto. eu era clandestina então eu, o fato de eu estar morando na casa dela foi um sonho realizado porque eu não gastava com comida e eu Sim. guardava todo o dinheiro eu ganhei nessa época meu primeiro trabalho eu ganhei dois mil francos suíços por mês cuidando dessa casa, mas eu Aí. penava, era bem militar. Hum. Aí eu falava, gente, isso aqui é pro meu futuro, isso aqui é pro meu futuro, era militar. Eu sofria, não tinha como ligar para minha família. Quando eu ligava era com ficha, a ficha caía era muito caro, de Genebra para ligar para cá. naquela época não tinha como, eu botava uma ficha e acabou. Mas Mãe, tinha te amo. muita humilhação? Muita humilhação. Eu não sabia falar é. o francês. Já comi comida de gato achando que era atum. Hã? Porque eu não sabia nada disso. De... Eu não sabia nada de francês. Não, que era comida chique. É, achei... Vou passar no macarrão é aqui no coisa. Isso mesmo, Chirinho. Olha como francês é, gente. Isso aqui lá em Timon não existe. É, nessa época, é, época foi em Genebra, porque Genebra fala, fala francês. Depois que eu fui parar pra, em Paris, mas nessa época eu tava em Genebra primeiro. Foi lá que eu tive os contatos dos meus amigos Sim. que estavam trabalhando lá. E aí, aconteceu muitas coisas, assim. Eu comecei a, a, a sofrer muito. Até hoje eu tenho queimaduras, porque eu era muito desastrada, eu me queimava muito no fogão. Sim. Isso aqui tudo é queimadura. Eu Tipo assim, a mulher não me dava... É, meu passaporte porque às vezes eu queria sair ela não me dava foi bem, foi bem complicado mas assim eu ganhei uma boa grana e eu tenho uma cena muito divertida que eu posso te contar Pô, não o meu primeiro salário os dois mil francos suíços né foi divertido e triste ao mesmo tempo ela me deu em dinheiro né naquela acho que dois mil francos suíços naquela época davam 6 mil reais cinco mil sei lá Sim. eu joguei assim dinheiro assim na cama eu tô rica eu tô rica <risos> <risos> eu tô rica aí não. de repente eu comecei a chorar eu falei meu deus eu tô rica mas eu tô aqui nesse quarto sem minha família sem ninguém não consigo sair daqui eu tava presa oh, e tipo meu... isso aí de repente eu falando isso brin... assim com felicidade que aí eu, primeiro eu tava rica Sim. e aí de repente como eu vou falar para minha família como eu vou ligar eu não tinha como falar com eles aí eu fiquei um ano trabalhando assim intensamente nessa casa consegui o dinheiro comprei um carro aqui pra família e tal Sim. só que quando eu voltei o namoradinho que me ajudou queria ficar comigo comprar apartamento pra mim só que eu não queria mais Oh, eu não queria é mais! você usou o rapaz! <s effects> o teu... Eu não usei! Você usou o rapaz, não menina! Usei, o gente... rapaz investiu tudo que, que <laughs> ele tinha, Diogo! Na moça, ela prometeu é... que voltava a ser ver é... depois! E tu faz um negócio desse, Gi! Não, Xerri! Fica ali, <laughs> a lição pra você, sua namorada, ele fizer uma proposta <laughs> dessa. Não entre nessa Olha aí, o que não, eu Não, <laughs> Xerri, não. Eu, eu, eu suge... Não é o nome dele? Agradeço, mais vendo ele? É Danilo, muito obrigada por esse presente maravilhoso. Ele me ama até hoje, eu também amo muito ele, é muito especial ele pra já mim. Ele casou? Já, eu acho que tá. Mas o Danilo é uma pessoa que sem ele o meu sonho não tinha se realizado. Ele acreditou no meu sonho, ele viu como era importante. E até hoje eu sou grata. Quis devolver a grana, só que ele disse que não precisava, então. Que mas massa. eu quis devolver. Agradeci, e ele é uma pessoa. É, é uma das, é, ele é o primeiro o primeiro anjo que abriu as portas do meu sonho. Sem ele, Nossa. nada do que eu sou hoje teria acontecido. Por causa de Nossa. uma passagem Show de de a, olha, uma passagem de avião mudou minha vida. A gratidão é, é a principal das virtudes Isso. e fonte das demais virtudes Isso. que o ser humano vem a ter. Parabéns por ser é, tão é, grata, Obrigada. Né? Eu tentei de, voltar depois para ele, mas não rolou. É. <laughs> E a ah, língua, como é que foi aprender a língua ah, lá no começo, na Europa? O mais difícil não é nem a língua, gente. Porque a língua, a gente pega um namoradinho, aprende a língua fácil, fácil, né? Sim. Você aprende ali, conversa, faz conversação. É coisa fácil demais. Você com, trabalhando com criança, aprende muito rápido. Você ouvindo, eu sou muito rápida em orelha, sabe? Eu sou meio autodidática. Fala assim, né? Autodidática. Autodidata, Autodidata, é. né? Porque em francês é autodidata. Não. E aí, é, eu fui mais assim, no sofrimento mesmo da cultura que eu fui muito humilhado por causa da cultura, que eu não sabia a cultura por causa do frio. A minha pele despelava toda, eu ficava descamada. É o tipo que muda a pele. Sim. Então, com a alimentação, com as pessoas que são muito frias, é, egoístas, é, individualistas. Deus. Então, eu sofri muito por causa disso, longe da minha família. Agora, a língua eu aprendi muito rápido. E Depois que eu comecei a falar bem o francês, hoje eu, eu falo melhor francês que português. Sim. Minha mãe, pela eu mão... Eu percebo que tem hora que você... É... Não, né? Já fica aquela coisa psicossomática de de utilizar e absorver os vocabulários que tem hora que você é... quer saber como é que é a palavra em português. Poxa, né? isso não é legal pra mim. Não. Isso é, é muito mas é, ótimo. é, mas tipo, ah. é, e às vezes é, assim, é isso que acontece. Então, quando eu comecei a, trabalha, a trabalhar lá e morar lá, o meu problema era mais Interpessoal do que a língua, sabe? Sim. Era mesmo o preconceito. eu tive que quebrar tantas barreiras, tanto lá como aqui, porque eu tenho uma carreira lá internacional brilhante de 13 anos. E eu consegui. Se eu conseguir, todo mundo pode conseguir, sem pisar em ninguém, sem, sem precisar fazer coisa errada, que entendeu? Você pode conseguir seu legado bonito, sabe? E era isso que eu queria fazer. E aí, como é que pintou essa essa situação de de realities na sua vida. Olha, o reality, o meu primeiro reality foi na França, foi no primeiro canal francês, que ah. a Globo de lá foi é, TF1, Premi Time, Premi Time é horário nobre. Como aconteceu isso? Eu já estava falando francês, já estava fazendo estudo de é, estudando francês. Isso foi em 2006. Eu cheguei em 2003 em Genebra, tá? 2003, 2004, 2005. É, dois anos trabalhando como empregada doméstica, um ano já comecei a trabalhar como garçonete porque eu já falava um pouco francês. Sim. Saí da casa da mulher. E aí, nessa época eu já tinha um namorado, tava noiva, então comecei a viver lá, eu queria até casar. Uhum. Mas aí, de repente, comecei a trabalhar num bar, que era perto onde tinha um comércio, tinha também coisas de publicidade. Tava lá trabalhando, tenho até a foto até de, de, desse bar onde eu trabalhava, tá lá em casa, tá também no meu Instagram, quem quiser ver. E aí uma senhora chegou e falou: "Meu Deus, como você é linda! Você é muito exótica, você tem que estar tá na minha agência". E era de creme, de batom, às vezes aparecia só o batom nos meus lábios, às vezes só as minhas mãos, as unhas ah. ou brinco, de cabelo. Aí foi assim. Aí ela falou: "Tem um reality show, você tem que entrar, você é perfeita para isso". Eu falei: "O quê? É para ser atriz". Eu falei: "Mas o meu francês não tá tão bem assim para fazer um reality show". Ela falou: mas é a chance da sua vida, da Endemol, Endemol é o mesmo que o Big Brother. Sim, sim, sim. E o canal francês era TF1. Mas eles querem você. Eu mostrei você. Eles querem você. Eu já fazia curso de atriz, tá, de atriz lá, hum. na na Acto Estúdio. Fazia tudo, tudo de atriz. já. Todo o meu dinheiro que eu recebia no meu cotidiano eu pagava também meu curso de atriz. Já era atriz. Aí ela, elas viam minha performance, né? Como nas publicidades. Ela falou: você é muito bonita e até hoje eu tenho esse contrato de 2006 num quadro que tem endemol e é escrito em que quer dizer atriz e aí foi muito legal foi onde abriu as portas do meu trabalho internacional como atriz como Sim. como um, uma pessoa que fez o meu primeiro reality show e Ilha da Tentação é um programa que eu não tenho muito orgulho Hum. Mas é um programa que é como Big Brother lá. Então eu fiquei muito famosa lá. Porque o propósito era. O propósito Testar é fidelidade fidelidade a fidelidade de casais. Casais né? que vão lá pra testar a fidelidade. Eu só paga como atriz. se um cara cair na minha, ficar apaixonado por mim, ele perdeu e eu ganhei. Sim. sim. Aí tem aquela coisa. Teve aqui no SBT, mas lá. É um estouro. Quem faz assim, você não consegue andar na rua. Então era assim, eu fiz várias capas de revista, fiquei muito famosa e eu acho que é por isso com essa história que eu tive lá que o Boninho me chamou pro Big Brother, porque tem um link ali, O Boninho não ia chamar uma piauiense, nunca nenhum piauiense foi pro Big Brother, né? Sim. Eu acho que isso ajudou muito é, esse, esse, essa minha, esse meu convite pro Big Brother, do ter passado e ter acho que isso ajudou muito. E aí depois você voltou para a França para fazer Vai fazer filmes? Como oh, é que foi isso? Então, é tudo muito diferenciado, né? Vamos comer pizza! Yeah! É tudo. Não, mas é outra pessoa que chegou, pensei que era pizza, É Deve entregar <laughs> Dá um que beijo coisa. aqui e as pessoas vão querer saber quem é o Vilar. Vem que cá. Pizza? Vem cá, gente. Gente, Mostra estamos aqui. ao vivo. É, Sim. ao vivo. O Villar é o produtor da Paixão de Cristo. É esse Me menino aqui aqui. aqui. aqui, ó. Desce aqui, Aqui, ó. Xerri. Aí. Olha aí, manda um ah, beijo. Não, Xerri, tu não apareceu, Mostra não. Aí, olha, olha. E aí, meu povo, <laughs> tudo bom? cadê? Aí <laughs> Pronto. Então, Xerri, aconteceu assim. Aí eu fiz o, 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 a Ilha da Tentação em 2006. Pronto. Em 2007, eu me inscrevi pro o Big Brother e fui chamada de lá para fazer o Big Brother. Aí sim. em 2008, eu estava dentro do confinamento. Em 2008, vocês me conheceram. Sim. Todo mundo aqui. Mas quando eu estive já selecionada pro Big Brother. Mas já era famosa na França. Já estava tá, já famosa na França. Sim, já sim, estava sim. famosa na França, Xerri. O iu Ui, ui, ui. Me é, diga, Já estava lá. <risos> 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 é. Ela fez um vlog é. de, de coisa. O pessoal faz aqui de graça. O pô. quê? É. O vlog diz iludir o povo. Ah. ah, pois é, e lá eu, ah. eu não fiz, né? Eu, eu fiz com matriz, foi muito legal. E aí eu fiz o Big Brother em 2008. Quando eu fiquei confinada, antes de confinar, eu passei o Natal aqui com a família. E aí, nesse período, eu fiz a minha primeira entrevista com a Maia Veloso no programa sim, Meio Norte. Sim. Nesse dia, eu já tava com o contrato assinado pra entrar no Big Brother. A Maia Veloso, ela já. Ela não, eu não podia dizer pra ela, mas já disse, disse que ia estar. Tá num programa muito famoso, que era o Big Brother. Que massa. É. E olha, a gente tá. E aí aqui... foi o estouro, né? 2008, ah. né? Que você já conhece, né? O estouro ter participado, ter sido finalista do Big Brother e tudo. Mas você concorreu a prêmio em Cannes e tudo? É, mais? concorri com filmes, muito filme, mas isso é outra história. Como foi isso? Olha, depois do Big Brother, eu fiquei um ano e meio aqui, eu, eu fiz vários trabalhos, só que eu, sobre eu sofri muita xenofobia uhum. por ser nordestina. Ah, muito sotaque, não dá para botar ela na novela agora, porque vai demorar pra ela tirar o sotaque. Então, assim, eu sofri muito isso, e eu fiquei muito chateada. Eu falei assim, ai, gente, que, que coisa! E eu fiquei tentando essa atleta, até que eu fiz o filme do Franca Aguiar, né? Você lembra que eu sim, fiz sim. com o Gustavo Leão e tal? Fiz várias peças, fiz muita coisa aqui e aí eu falei gente eu não vou o ciclo aqui não estão deixando não é não está dando certo peguei o dinheiro da Playboy voltei para Paris de 2010 hum. fiquei só um ano e meio aqui depois do Big Brother 2010 e foi bom cachê da Playboy foi bom o cachê da Playboy foi, foi muito, Playboy. muito bom quanto tenho foi, ainda está lá em casa foi quanto menina? meio milhão foi uhum. mesmo. meio milhão é. olha aí quatro telhas 500 mil quando foi o um ano 2010 2009 isso e aí, cheguei com as revistas vendidas, né? Que era, era 10 ou 9 reais por revista vendidas. Então, eu vendi muitas revistas. Ah. E aí, em 2010, eu voltei com a proposta do Terfan, que eu fiz no primeiro reality show, lembra? Quando eu fiquei famosa lá em 2006? para fazer uma das séries mais importantes de lá. Séries cômicas. E aí, eu voltei. Aí, comecei a ter muitas oportunidades lá. Fiz o Curso Floron, que é um dos maiores cursos de teatro... De cinema, de atriz do mundo, um Sim. dos melhores, onde o Gerardo Pardeou, já ouvi falar do Já? Você não. Você pode mudar o sotaque o que você quiser falar. Hum. Eu falo meus. Eu faço filmes, o, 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 o Vilar tá aqui, ele já viu várias cenas de filmes e séries, que eu, não, eu falo francês sem sotaque. Verdade? Sim. <laughs> Ou não? E se não falar que é verdade, leva com coscudo. <laughs> <laughs> tá brincando? <laughs> é verdade. Traga. Então, é. assim, é, as pessoas elas colocam empecilho onde não tem. É, não quer dar, não quer dar. Então vamos procurar em outro lugar. Eu nunca gostei de ficar parada. Eu nunca Sim. tive essa oportunidade. Ah, eu posso ficar aqui parada. Eu acho que mesmo que eu estou com a conta de um milhão, eu vou querer estar tá ajudando, entregando, fazendo alguma coisa. Eu sou muito imperativa. Que massa. Em todos os sentidos. E assim, depois que você passou a, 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 <coughs> a fazer tanto sucesso, no tanto no Brasil como fora do Brasil. Você muitas vezes não, não chegou a, a ver pessoas tentando se aproximar de você, mas de uma maneira errada, querendo se aproveitar, surfar na sua onda de sucesso? Olha, Xerri, eu, eu não tenho problema nenhum de alguém querer surfar na, mi, na minha, assim, é, querer ter essa troca e tal, aproveitar, porque eu sou uma pessoa artística e se a pessoa quiser colar, mas se ela tiver algo a me inspirar, a, a, a me ensinar, vamos junto, vamos, você pega em mim, cola em mim e vamos. Agora, aquelas pessoas que é, que é dark, que é negra, que quer mesmo só usar você e depois sair falar mal de você, querer te prejudicar, aí fica difícil. Mas eu não tenho problema nenhum de colar nas pessoas, pessoas. Pessoas colar em mim para a gente crescer, aprender juntos. Esse livro, por exemplo, é uma Sim. coisa que eu ajudo as pessoas. Eu passei por tanta coisa lá fora. Como eu fiz essa carreira de sucesso? Gente. Foi me adaptando, foi aprendendo as coisas, foi me interessando, foi sendo adaptável ao francês, tá? O francês gosta de banana, tá? Sei lá, gosta de arroz. Vou ver se é bom, vou aprender, vou aprender o que é a Torre Eiffel. Eu tive que me virar nos 30. Então esse livro é útil para as pessoas que vão para lá, porque eu, eu tive poucas pessoas que foram úteis. É uma troca, Sim. Entendeu? A pessoa que tem meu livro é maravilhoso. Assim como eu aprendo com você todo dia e tal. Só que assim, todos os dias vai aparecer. Só o que tem no meu telefone, não sei como é que consegue meu número, pessoa querendo surfar na minha. É mesmo, como é assim? <risos> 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 é, é. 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 E aí, mas conta uma história dessas, assim. <laughs> de uma pessoa que apareceu, você notou. E... Ai, cara, eu já saí com uma pessoa é, assim, famosa e tal. E aí eu não sabia, assim, que a pessoa fazia. Tipo assim, a, a pessoa não, não. Tipo assim. Ela era GP, eu não sabia. Hum. Tipo assim, tudo eu tinha que pagar. Aí eu falei, não estranho, por que, que ele não, não dividimos a conta e tal? E aí, tipo assim, ele queria que eu bancasse ele o tempo todo. Então, assim, já teve pessoas que, que dizem que tem isso, que tem aquilo, mas é na verdade pra sufar na minha, entendeu? Oh, lá, má, rapaz, <laughs> a gente vê coisa. Rapaz, tá vendo aí? <laughs> Oh? Um Acontece contigo, Dior, isso aí. É, é frio, Acontece GOINцев, tá academia, com o time ainda, vem! Vem Cadê o povo aí? O que é que o povo tá dizendo aí, Jo? Fala aí, ó. Cadê? Tem, muito, tem muita gente aqui do fã clube inteiro, né? É Oi, Oi gente, é eu... Juína, meu fã fanclube, ah. pessoal aí de Miguel Leão, estamos aqui preparadíssimos para contar tudo da paixão de Cristo. Esse ano é babado, só vai dar Miguel Leão lá com os atores, é. só gente grande, hein? Bota aqui para mim, Dio, que Eu sou toda bestada aqui. Como é que eu faço? Olha, então deixa eu, deixa eu aproveitar aqui. Então, o Vila tá aqui. Olha, gente. Olha que camisa maravilhosa aqui, ó. Olha, ó, ó Diogo, Dio, Bota aqui, ó. Bota aqui na aberta, que tá na aberta. Olha aí, o grupo Somos Tão Jovens, né? Que maravilha. É um, um grupo de jovens maravilhoso. Meu é querido amigo Vilar tá aqui, era pra ter vindo mais cedo. Não veio, porque é sem é. vergonha mesmo. Bom é. Não, é que ele tá com um monte de pepino. Ele tá com um monte de pepino pra descascar. Descascou é. quantos hoje? É. Nós estamos com um anos já marcando essa entrevista. E aí sim, sim. a gente já tá no segundo ano, eu, eu, eu sou sim. muito grato ao Vilar por ter sido convidado. Você acredita que não é a primeira vez que o Vilar me convida para trabalhos de Miguel Leão? E por que você não aceitou? Não, já aceitei outra, outra vez. Há quantos anos, Vilar? Tem 10 anos isso? 10 anos. 10 anos eu fui ah. chamado para ser o príncipe das debutantes de Menino, Miguel Leão. Menino, que delícia. No auge do dia. No auge o do, do <laughs> Ah, de novo. Sim. Gente, Oi. mas o Gerard ainda tá enxutão, tá casado, <laughs> tá, tá casado, é. tá com um filho, uma filha linda, é um casal muito lindo, parabéns, já Tô muito orgulhoso de você. E aí, nós estamos agora na peça maravilhosa da Paixão de Cristo Sim, desse ano, né? Menino. Estamos há exatamente um mês, porque é no dia 29. É. Nós estamos no dia 29 de fevereiro, para você que vai assistir depois dessa entrevista, porque estamos ao vivo. Tá bom? E é no dia 29 de março de 2024 que nós vamos estar em Miguel Leão. Tu viu os, os atores maravilhosos que Sim, estão? Sim, menina. Fala aí, revela para as pessoas, menina. <laughs> então, cheirinhos, vamos ter o André Matos, que é um Sim. grande ator, que faz muito. tropa. Ele fez tropa de elite, faz muitas estrelas. Eu lembro do André do Quinto dos Infernos, tu Isso, lembra Isso, lembro. Que que ele, ele fazia o rei. Como era o rei lá português, menino? Do do Dom Paulo João do VI. A cômica é incrível. Grandes atores como ele, vai ter a Bianca Rinaldi, faz bastante novelas também. Sim, maravilhosa. Vai ter o Lucas, que fez a Fazenda agora. Vai ter Sim. também um Big Brother. Sim. O Gabriel Fop, né? Se chama Fope, né? Eu isso. falava é, isso, Gabriel Fop. Nós! E vai ter é... também Jesus, que eu quero o nome do Jesus. Eric Davis. o Eric, Eric Davis. Davis. Só nome chique, gente. <laughs> só nome chique. <laughs> Hã? Ah? É... Não né, Carlos, não? <risos> <risos> Ai, ah... Deus me livre. Não, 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 não pelo, pelo amor, amor não. de Deus. Não ter dito é, isso, né? Pela a Repreenda tá... toda a intercessão é... maligna. <laughs> Tava tão gostosa <laughs> a nossa entrevista. É, olha aqui, ó, olha as pessoas perguntando aqui. Tá aqui, ó. Libânia Carvalho. Libânia, o que, é que ela tá falando? Gíria, linda, maravilhosa. Já não aguardo, Gi, estou aqui só para te ver. Ai, Libânia, te oh, amo. Deus. Todos os meus fãs que me escrevem no Instagram, nas minhas redes sociais, Gi Cajuíno, os Tieles, ah. os meus xerris do Brasil todo, todos vocês que me mandam mensagem todos os dias, eu vejo, a minha equipe vê, me fala, eu amo vocês. Sem vocês, eu não estaria aqui, com essa alegria, com essa motivação, vocês contam muito para mim. Meus fãs são minha família, xerri. Que massa, Vivi é diz, já conheceria ela só pela risada. <risos> Viu? <risos> Vi, te amo, um ah, beijo. Pô, hoje é gaitada de lá e de cá, viu? <risos> <risos> Cadê quem mais, menina? Ó, Silmara Camargo. Silmara, também. beijo linda. Você nunca vai ficar sozinha, a Irani colocou. Vamos mostrar isso a nossa diva. Ah, obrigada. Gi, belíssima. É, viemos ver a nossa Gica Cajuína A melhor gargalhada, amo Mulher que inspira mulher. Eita, que coisa tá linda, linda. Amo você, linda Essa gargalhada é a melhor Olha. Davi e Isabelle, casal hum. Entendi Muito guerreira essa nova, essa nossa musa Obrigada, Xerris Muito Olha guerreira isso. demais é, E aqui já faz... Faz conversação, coisas de G. Ah, que entrevista gostosa. Amo ouvir as histórias da G. Muito verdadeira. Adoro ouvir a Gi. Ai, que delícia, Menina, que legal. que maravilhosa. Vai participando aí, vai mandando também Gente. o seu questionamento para nossa querida Gisele Cajuína. Ah, fale um pouco da sua personagem, da sua personagem na, Sim, na, na peça da paixão de Cristo. Então, a minha personagem é a Cláudia, é uma personagem muito sensata, que acredita muito na inocência de Jesus. Ela é mulher do Pilatos, então, assim, ela tá falando para Pilatos: olha, não condene ele, senão você vai ter problema, porque é o nosso Deus. E Sim. você tem que amar, tem que ter fé. Então ela tá sempre com bom senso. Ela teve um sonho. É, né? teve um sonho sempre com bom senso, com amor para distribuir para o marido dela, para ele entender que é o Jesus, que é Deus que tá ali de verdade, que é a Sim. fé que ele tem que ter. Então eu acho muito legal. E das outras vezes eu fiz Maria Madalena, Maria, né? Então foi pe personagens mais sofridos, mais densos. E essa ela é mais sensata, ela é mais tranquila. E eu tô muito feliz de fazer uma coisa mais diferenciada também. Fazer vários personagens sempre é bom aprender, né? Para mim é, é muito forte, sabe? Eu até disse pro Vilaud: Vila, não é só uma peça, é a peça. Sim. A gente precisa introjetar isso na nossa vida, né? O quanto a importância de Cristo no nosso ser, Sim. no nosso viver. Senão nós nem, nem estaríamos Sim. aqui, não haveria mais esperança. verdade. Então, e pelo fato também de da gente ter essa fé e acreditar. Eu passei muito tempo sendo at, né? Que fala? Ate. É, a Até, eu passei muito tempo. Então eu voltei ao Brasil faz quatro anos e eu sofri muito de não ter a fé na minha vida. Sim. Depois que eu voltei com a fé, a minha mãe me explicando, filha, eu não entendo porque tipo assim, cara, tudo para mim não funcionava, era triste a minha vida. Depois que eu criei a fé, Deus fez um milagre e hoje eu sou, eu sou totalmente uma outra mulher. É muito importante. E quando você faz peças assim todos os anos eu quero fazer, mesmo que eu tenha trabalho, eu me organizo para fazer, porque nesse dia você sente o Espírito Santo. É uma Sim. coisa muito forte. Verdade. É uma coisa assim, cada um sente de uma forma diferente. E aí já está quatro, quatro anos já que eu não sou mais ateia, Sim, né? E desse. a minha mãe pegou forte na minha mão e explicou. E um milagre aconteceu. Assim, em 24 horas, uma coisa que nunca imaginei que ia acontecer, aconteceu. E eu falei, mãe, realmente é verdade. Para você ver como o mundo negro, né? Ele tira, a, desvia você da fé, né? Então Sim. você tem que sempre ficar voltando, voltando. Foi muito bonito que a mãe minha mãe fez comigo. Mãe te amo. Que massa. É. Então estaremos juntos, hein? Dia 29 de março. Olha, Sim. guardando você na paixão de este Cristo. Este ano, Miguel, né? ai já você não falar que tem pessoa que se encosta? Uh. Esse ano tem um monte de gente querendo para paixão de Cristo só porque tá os gatos lá. Tá <laughs> todo mundo querendo ir, todo mundo pedindo os vilés, pedindo o convite. Uh. Ah, só pra me ver, né, Xerri? Tá todo pedindo com <laughs> o. Eu já despachei, não vai, não. Tem gente. Tem gente querendo ir pra paixão de kids, pedindo pra tu Tem, na, na carona. É demais, demais, família, Tem, aí, amigos, tudo. Esse fãs. cast tá babado. Todo mundo quer ir. Até minha mãe quer ir, Xerri. Aí. <laughs> Menino. Que ótimo, ó. Vai ser emocionante ver você nessa peça. Tá aqui a Libânia Carvalho dizendo. Beijo, viu? Libânia, te amo, amiga. Eita, meu Jesus, que coisa linda a felicidade que ela tem com o carinho dos fãs. <laughs> e como isso é verdadeiro. Obrigada, meus amores. É. Desde sempre, desde que eu fui para fora do Brasil, meus fãs me seguem ainda, até hoje. E, e, Gi, eu lembro do. do recentemente, Aliás, não recentemente, já tem algum tempo, mas você teve no, no nosso programa 99 Show na Rádio Meio Norte, divulgando uma peça que você estava fazendo uhum. com o nosso querido Valdison Braga. Sim. Né, que era falando exatamente da esperança Garcia. Esse, uhum. foi, essa, bem, foi bem polêmico, né? Essa na mulher época. muito lutadora, esse símbolo, né? Do, símbolo. Do, da, da história do Brasil. Sim. E aí vocês. Você foi convidada pelo Valdson para fazer essa peça com com uma intenção maravilhosa, não é de, foi. de dar vida, a, a, vida a essa da vida à igualdade, da vida a, a a gente ia falar dela, a gente falou dela de uma forma que todos nós temos a mesma cor, Sim. somos todos iguais, a gente estava falando de humanidade, de generosidade, de amor, não é sobre a cor, a cor branca, a cor negra, a gente não está falando, a gente estava o... falando da energia do que ela Sim. transmitiu pra gente, do, dessa mulher incrível que ela foi, E pra... era falando de esperança, de como esperança, um todo, né? num todo, era partindo dela mas para falar da nomenclatura da esperança Sim. como tudo na vida do ser humano. Sim. E você... Como é que foi isso? O movimento negro entrou? Como é que foi essa história? Olha, eu eu sofri muito porque todo o movimento negro falou que eu não poderia me apropriar disso Meu porque eu não Deus. sou negra, que o que eu estava fazendo era racismo, racismo, pô. alguma coisa assim. E eu sofri muito até pedi muitas desculpas, não. mas o intuito não era esse. O intuito era falar de liberdade, do amor, de todas as cores e falar da mulher que era era. Assim como tem várias piauienses que são pessoas que vão para a luta, é, na atividade, que realizam seus sonhos. Era isso que a gente queria transmitir. A minha história de empregada doméstica a uma carreira internacional. Sim. E o que ela fez? Era uma escrava negra que conseguiu lutar com todos os preconceitos. Até hoje tem preconceito velado. Sim. E eu tô nessa, nessa... Eu quero ser uma uma é, como eu posso dizer, uma uma inspiração para muitas meninas. Claro. Para claro. as muitas meninas. Eu sei que eu sou. Porque você pode sim, independentemente de que fala que você tem um sotaque forte, você pode, você pode, é só fazer. É a caminhada que vai te fazer. A frase é fácil, é, um amigo meu que falou hoje para mim, é caminhando que faz a caminhada. É verdade. Né? Então sem Eles medo de não ser feliz. Aparar, né? É isso. E você participou de mais um reality recentemente? Sim. Na Record? Sim, a Record me chama é muitos anos pra fazenda, só que eu tenho muito medo. Eu, te, eu sofri muito depois do Big Brother hum. por causa daquele prêmio que foi empate, aquela coisa toda. Sim. E aquela coisa também do, da xenofobia depois. Então, foi um, um momento muito conturbado para mim. Mas eu recebi tanto amor no meu estado. Você viu o vídeo que eu, que eu fui recebida por 20 mil pessoas? Sim. No aeroporto, você viu, viu lá esse vídeo? Sim, sim. Com 20 mil pessoas no dia que eu saí do Big Brother, sim. que eu cheguei aqui, corpo de bombeiro. Você tem noção? Sim, 20 foi festa mil pessoas. Demais. É, que sim. é aqui, parava tudo. Sim, 5 quilômetros de engarrafamento. Meu Deus, tanto amor que assim, eu levo pra vida toda esse amor do Brasil que eu tenho. Eu sou muito conhecido em qualquer lugar que eu vou, Xerri, uhum. pessoas me lembram de mim. Eu posso usar-se assim, um óculos, mas ele vê minha pintinha, já sabe que sou eu, né? Sim. E aí. É... A gente tá falando de quê mesmo? Ih, agora até. Da, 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 da Esperança Garcia. Da Esperança, da Esperança Garcia. Garcia. Sim. Não, não, não. Tá tá errado Big Brother. Da Big Record, menino. <laughs> a, a falta tá errada. É, tirou Aí, bola, tá. voltando Imagina, pra. É. é. Voltando pra fazenda, faz dois anos que a, depois que eu voltei do, pro Brasil, que a Record quer que eu porque quer que eu faça a Fazenda. Só que eu tenho muito medo, que eu acho muito difícil aquilo ali. Em relação... mas você fez um agora com É, foi. mas esse foi mais tranquilo. A grande conquista, é mais é. tranquilo. Foi. É mais tranquilo. Eu vi, você teve uma confusão com aquele rapaz do Rio Grande do Norte, que até saiu como foi, aquele menino Dionísio, né? Dionísio, é. O que foi aquilo ali mesmo, com aquele é... rapaz? O que ah, foi? ele pegou no meu pé o tempo todo, ficava brigando comigo. Aí eu mandei ele lá para aquele lugar foi foi menina é. O que é que ele ficava pegando no seu o pé de que, que era Ah, enchendo um o saco, me, me atentando, caçando conversa. E ele fazia alguma coisa na casa, ele limpava o Dormia, dormia. Aí era. era e querendo ser muita querendo coisa. Querendo ser muita coisa. Não. E aí você nunca zeraram isso depois? Não, pra que zerar? Zerar coisa que <laughs> Rapaz, ah, vamos zerar isso aí, vamos deixar essa besteira disso aí é. Ai, do meu coração tá zerado Ele nunca te procurou Não, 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 não. De meu filho, bora ter um Esse pouquinho é de amigo? humildade Vamos vestir a sandália da humildade <laughs> <laughs> um calçar, né? Ele é seu amigo, é? Não, é não, é não. Ah, deixa Estamos juntos gente é a Eu não guardo mágoas, né? Foi um programa, eu aprendi muito lá, saí, Deus, deu, foi maravilhoso. Eu tive oportunidades legais. Não é como a fazenda, não teve aquela visibilidade, mas eu fui finalista para descobrir muita coisa sobre é mim. Eu, eu, eu fui muito feliz nesse programa. Sim. Eu me senti muito realizada. A Raicó gostou muito da minha participação. Talvez esse ano eles vão querer, talvez de novo, Sim. me chamar pra Fazenda, mas eu tenho muito medo. E aí você se sentiu. Dessa vez achou que foi mais justo o resultado da grande conquista do que foi o Big Brother? Foi justo, foi justo. O Tiago Servo merecia ter ganho, ele passou por todas as etapas, ah. né? Ele sofreu também, foi bastante perseguido. Ele mereceu o prêmio. E tanto ele como, como as pessoas que foram até o final mereceram, batalharam muito, né? Eu sou, eu sou uma pessoa é, competitiva, mas eu sou uma pessoa também que eu aceito perder. Sabe? Eu acho que to... tudo que... na maioria das perdas é onde a gente ganha mais e aprende mais. Tô... Eu sempre ganhei muito mais com as perdas. Eu acho que a pessoa que chega em segunda, ela não perdeu. Não, não perdeu. Ela acho perdeu quem que sai na primeira semana, é, que né? não é visto, que, não... que você não entende nada do comportamento dela. Uhum. Eu acho que as pessoas têm que entender isso, Sim. né? Há uma cultura de que parece que só quem chega em primeira é que é. merece... Eu acho isso muito errado. Mas, gente. assim, se fosse para parar até aqui, tipo assim. Gisele, você tá feliz com essa carreira? Meu Deus, a minha carreira foi incrível. Assim, eu não tô no final, eu tô ainda jovem, ainda tenho Sim. muita coisa para fazer. E tem muitos projetos. Anos, eu, vou né? ter um, é. eu vou ter um programa no stream. <laughs> é, 22 anos. Gente, eu, eu vou assinar com a Amazon Prime. Que massa. Junto com o Alan Lute a gente vai ter um programa Tio Talk, onde a gente vai apresentar o programa de televisão. Você tá sabendo disso, né, Xerri? Não tô sabendo, Você... não. Diga aí para pras pessoas do podcast 99 Show, menina! Então, a gente vai fazer um programa pra Amazon Prime, é a Amazon TV, porque tem a Amazon que é pra cinema, Sim. séries, tem a Amazon TV. Ah. E a gente vai ter um. Pro... Ele tem já um programa na Amazon TV e eu vou entrar com ele co-apresentando, que é o Tio Talk, que é o Alan Lute, é um dos apresentadores e eu. E é só com os artistas. Então, assim, eu só tenho que agradecer, são coisas incríveis na minha vida. E assim, o que a França também me deu foi maravilhoso e o Brasil está me dando agora. O Brasil agora me respeita, agora o Brasil é, dá o valor que eu preciso, que eu necessito, aquele valor artístico que antes eu não tinha, Sim. que eu me sentia desvalorizado por ter um sotaque, a pessoa nem deixava fazer o teste, né? Então assim, hoje não, hoje eu chego até os testes, os produtores de elenco conhecem meu trabalho. Então é maravilhoso, isso que é bom. Eu lutei para chegar até aqui e deu certo. Se eu parar aqui pra mim, eu tô feliz. Né? Se eu tiver um menino, eu acho que dá uma paradinha, né? É. É, eu acho, né? <risos> <risos> né? Porque filho para, né? Tem que cuidar um ano e tal. Sim. Então, se eu tiver um neném, eu quero ser, a... não quero ter babá, eu quero cuidar da minha do meu filho. Que Mas nossa. não não tô com a... não, não me sinto ainda nessa, não tenho essa necessidade de ser mãe. Talvez eu nem seja mãe, eu tô bem assim, hum. sem ser mãe assim até agora assim. Talvez esse lado europeu que eu fiquei muito tempo fora, né? Sim. Não tenho. Tem tanta criança para adotar, abandonada, porque não dá uma oportunidade para uma pessoa que não tem oportunidade. Só o que tem criança abandonada. Se eu não tiver um, com um homem, eu posso adotar uma criança. Sim. Eu sempre quis. E qual é o sonho, o desejo que mora no coração da Gisele, assim, profissional que você ainda não realizou? Olha, antigamente eu falava que era fazer novelas e tal, mas eu acho que não é isso. Assim, profissional. Eu quero fazer um filme que eu ainda não consegui, que é sobre as quebradeiras de coco Babaçu, que eu acho essas mulheres muito corajosas. Elas ainda estão naquele tempo antigo quebrando coco com um martelo, né? Com, com aquele cajado no seu nome. Sim. E tipo assim, elas poderiam ter mais atenção, é, ter uma máquina para cortar. São mu uma, muitas delas são mutiladas. E eu tenho um projeto já há quase três anos e eu não consigo tirar esse projeto do papel, né? Já pedi muita ajuda. Então quem está escutando aí eu ainda preciso de grana para projetar. Né? O Rafael Fontelli já me deu um, um, uma ajuda, só que é muito pouco para poder criar e levar para o Brasil todo. Falar dessas mulheres, porque são mulheres que inspiram muito. Na minha família já teve quebradeira de coco. A gente tem que valorizar o que é nosso também, sabe? Sim. Essas mulheres, elas tentam escrever sozinhas, estudar sozinhas, são ajudadas por freira parece uma coisa do mundo de sei lá da, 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 da civilização passada gente a gente está em 2024 então eu queria dar visibilidade para ela essa é um dos projetos que eu queria muito que desse certo porque de resto cara é, não é uma coisa assim ah eu quero isso almejar não eu vou eu vou fazendo o que eu gosto agora fazendo me encontrando porque é assim que eu encontro a dinâmica da minha motivação entendeu Sim. se eu ficar se eu não ficar já visualizando uma coisa que tá lá em cima e não fazer o que tem que ser feito agora eu não vou viver o agora e ser feliz no agora então, assim, eu sei que eu vou ter a minha casa que eu quero aqui no Piauí, com piscina grandona em breve, mas não vou pensar nisso agora. Eu estou fazendo para que isso que aconteça. Então, aqui agora. Não ficar pensando no futuro, assim. Viver aqui, fazer os projetos aqui. O que eu fiz há anos atrás, está me ajudando aqui na frente já. Entendeu? É viver o agora. Eu gosto de viver o agora. Claro, com projetos, mas eu vivo o agora. Tô fazendo a paixão de Cristo? Vou me entregar 100% na Paixão de Cristo. Vou, vou apresentar o programa da Amazon TV? Vou me entregar. Porque outras coisas vão acontecendo. Sim. Sabe? Você tem que ser bom no que você tá, tá fazendo agora. Entende? Que você quer fazer milhões de coisas? Eu sou muito imperativa, mas quando eu faço uma coisa, eu vou fazer só uma coisa bem. Sim. Fez o livro bom. Quanto tempo foi? Seis meses para fazer o livro? Tô ali seis meses. Paixão de Cristo, quanto tempo é? Dor dia? Pouco, né? Dor dia. Tá certo, é. Mas aí tem preparação três meses antes, né? Das roupas, das vozes, Sim. da promoção, então vamos dizer assim, gente. Então é nessa batida. É nessa batida. Gente, em nome da Claro, olha, obrigado aí os meninos da Claro que estão ligados com a gente. A Claro é essa operadora maravilhosa que tá sempre conosco, tá bom? Obrigado aí, o Daniel Xuxa, o meu querido amigo Renatinho Vernes, turma toda da Claro. Olha, aproveita aí, menino. Ah, pro tu não tá feliz com a tua operadora? Corre pra Claro, menino! É, a Claro é uma maravilha, você vai só adequar aí a sua necessidade de internet. Olha, a é. ideal. É. E vocês estão. É. Não, é. não, não, não! <laughs> Não, gente, foi só um lance. That's it, that's it, foi um né? lance, né? Que lance foi esse? Um lance lindo. Hã? História linda. <laughs> Como é que foi isso, menina? Ó, oh, deixa eu te contar, então. <risos> ele, <risos> ele tá polêmico, ele, hein? <laughs> ele tá que tá, esse elito hein? <laughs> Então, Xerri, o Pedro Bial é uma pessoa muito especial nas nossas vidas para minha família. Minha mãe que teve a ideia, pede para ele, que eu fico com vergonha de pedir para assinar na orelha do meu livro. Ah. Eu tava voltando ao Brasil. Eu tive um relacionamento tóxico, onde eu fui agredida, né? Eu tenho aqui esses pontos aqui, eu fui agredida. Sim. O meu ex-noivo me empurrou numa. Coisa de vidro, eu me machuquei, ganhei esses pontos todos aqui, mas já tô curada disso, graças à ajuda da minha mãe, Sim. que ela trabalha na linha da Penha e tal, e ela me incentivou muito a falar sobre isso não ter vergonha e medo. Aí já passou meu processo. Eu já estou há três anos é, que eu fiquei aqui na pandemia, né? Até trabalhei na Antena 10, trabalhei em vários lugares aqui, cuidando do meu mental por causa desse relacionamento muito violento. Que foi violento somente isso, antes ele não era. Hum. E aí eu tinha esse projeto desde sempre na gaveta de lançar um livro para incentivar as meninas, os meninos, todo mundo que vai para fora, o que é uma carreira de sucesso, como se adaptar, como não ter medo, como essa. Tipo, tipo assim, as pessoas hoje elas. Elas têm medo de tudo, elas não, te, não querem arriscar a gente. Ah, não vai dar certo, tá difícil. Mas você foi lá ver? Então, assim, esse livro ele fala de todas essas minhas. É que eu caí em armadilhas, mas que eu me arrisquei e consegui Sim. ultrapassar e crescer. E ele ajuda como a pessoa entrar bem na França, a se adaptar com os franceses, a ter uma carreira de sucesso como atriz, como apresentadora, ou também na área normal, como empregada doméstica, ou como garçonete, ou qualquer coisa, como professora, como entrar. Aí tem todas as dicas. E eu co-escrevi com Alcione Maria, né? Ah. E aí vai ter a palestra, dia 20... É, e no Teatro 4 de Setembro, às 19 horas, recriando a sua realidade. Como eu recriei a minha realidade? Sim. Saindo do, do cafezinho, do varejão, até uma carreira uma carreira maravilhosa, linda, sólida, de 13 anos na França e agora no Brasil, né que vocês conhecem já a minha história. Como eu consegui? Então, essa palestra que a gente vai ter lá, eu vou estar tá lá falando com vocês, vocês podem perguntar tudo, vai ter o livro depois, que eu vou ter a. A parte de autógrafos, depois da palestra, e vocês vão poder me conhecer pessoalmente e adquirir o livro. E também, quem quer comprar, pode comprar no perfil do Instagram. No... É falar no perfil do Instagram, né? na sim, no Instagram. Lá tem o um link, né que é da Originário. Conhece a, impre... a Originário, que vende todos. Sim, as... sim, Pois é, que valoriza os, no... os nossos artistas piauienses Então, meu livro está vendido lá para todo o Brasil e chega em qualquer lugar. E esse livro surgiu assim. Que massa. É que linda, massa. é uma história linda. Me tirou da depressão esse livro. Eu, eu falei, ótimo. eu vou escrever e foi, foi meio que autodidática, porque eu sou, não sei escrever. E aí eu fui pedindo ajuda ali, pedindo ajuda aqui. Contando a história, é, né? As pessoas ajudando. Sim, as pessoas me ajudando. É, aí e também tem o Elton, o Elton que ajudou no livro, o Elton Soares, né? Sim, um professor. sim, professor. Então ele me ajudou, que é da empresa dele, Quimerá. Você conhece? Quimera. Quimera, Quimera é. é. Porque eu falei em francês, ó. Quimera. <risos> <risos> é isso mesmo. Ó, oh, o Abné Júnior tá dizendo, eu sou fã apaixonado pela Gi, pra mim foi uma injustiça ela não ter ganho em Big Brother. Ó, oh, o Xerri, como é o nome dele? Abiné Júnior. Abinel. Um Abiné. Be... Abiné, um é. beijo, meu lindo. Fica com Deus, obrigado pelo carinho. Obrigado, nosso querido Abiné Júnior, rapaz. Tá aqui meu amigo Paulo Pitiaca, direto de, de Manaus, também Menino. tá ligado com a gente. Mande um abraço oh. pra ele, um piauiense que mora em Manaus. Olha, como é o nome? Paulo Pitiaca. Paulo Pitiacas. <laughs> um beijo pra você. Que nome diferente. É. Pra não dizer difícil, né? Verdade, obrigado, né? meu irmão. Diferente. É, eu acho que é nome... É exótico também. É. é um nome diferente. Eita, Paulão, tá vendo aí a Gina achou eu gosto estranho de nome de... Não, eu gosto de nomes diferentes. Ele disse que, que de manhã cedo ele tora um x cabocinho. Você é falar? <laughs> Hã? O que é isso? Não sabe não? Quer que não? x caboquinha, é um prato típico lá de Manaus. Ah, que era, legal. Que é legal. Um, é tipo um misto misturado com banana, que com não legal, sei o quê. Legal, olha. É, você já pensou? Já pensei. Deve ser gostoso, deve. né? Deve. Eu não de tenho a limita. mínima ideia do que é, só sei que é, conhece a banana, mas o que é, Deve ser com. Eles gostam muito de coisa lá de açaí. Isso, deve ter açaí isso. dentro, com certeza. Gi, fala uma coisa. Você já se arrependeu assim de, de, de ter conhecido alguém muito famoso que você esperava? Que, que gerava expectativa, que dizia, ah, eu, eu quero conhecer fulano. E quando foi lá, se arrependeu? Oh, eu, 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 eu sempre falo uma coisa, eu, só, eu não gosto de pessoas que me enganam. Sim. Gente que me engana, me engana, homem, mulher, todo qualquer pessoa que me engana, eu fico puta da vida. Mas assim, eu não me arrependo de nada, porque nada que eu fiz, nada que eu aprendi... Porque, tipo assim, gente, se eu me arrepender, eu aprendi o quê? Nada! Eu vou me arrepender do quê? Assim, não tem como me arrepender, porque a Gisele que eu sou hoje é de todas as cagadas que eu fiz e Sim. tô melhorando agora. Então não tem como me arrepender, porque a vida já tá agora. Eu tô melhorando para ser uma pessoa melhor, para aprender com os meus erros, mas me arrepender eu não gosto de falar que eu me arrependi. Porque eu não me arrependi. Se eu não, Se eu não tivesse feito hoje, eu não, eu não tava sendo melhor. Por exemplo, então, não. você foi fazer uma participação com o Alexandre Borges. Sim. Como é que foi a experiência? No final, houve, houve uma satisfação sua? Sim. Você saiu dessa experiência como? Cara, imagina, eu já, eu já trabalhei com grandes atores, já até. Trabalhei com Robert De Niro. Sim, Sabe sim. que é Robert De Niro, né? Estava na mesma mesa com ele fazendo um trabalho de uma marca de relógio C internacional. Então, assim, todos esses atores que já são, que têm um nome renomados, que são grandiosos, a maioria deles são muito generosos. São pessoas que entregam mesmo. Às vezes, tem um ator que está começando que é muito mais estrelinha do que eles, que são uma pessoa que já tem um conteúdo, já tem uma história, já tem um legado. Então, todos esses atores que eu trabalhei, já trabalhei até com Chicanísio no filme do, do, do Frank Aguiar. Tive essa oportunidade. Frank, um beijo. Um ah. E aí, eu só tive histórias incríveis. Eu não tenho nada para dizer de ruim desses atores. Eu só tive Nossa. uma entrega muito boa. Nunca houve assim com esses grandes figurantes? Teve uma história. É porque é Big não. Brother? Não, não só, só com produtores. Produtores. Ah. Não com atores. Produtores. Já teve um que foi com o Gustavo Leão, que você já sabe a história né? do Frank Gah. Ia ter um beijo, aí na hora não teve mais. Eu acho que ele não queria se ligar a isso. Teve aquela polêmica. Ele disse que não, mas eu acho que sim. Então, ele fala, eu falo. É, aconteceu coisas assim. E, tipo, algumas atrizes, é, tipo, na época do Big Brother, que parecia que você tem uma doença, não queria fazer uma foto do seu lado. Mas em relação aos trabalhos que eu faço hoje, ninguém mais é, fala. As pessoas agora me respeitam bastante, é, profissionalmente. E como é que está o seu país? Como é que você avalia o Brasil? Hoje? Olha, o Brasil está o quê? Um cabaré. Hum. Tá uma bagunça. Menina, por quê? <laughs> porque tá. Assim, eu não gosto muito de política porque eu comecei a me apaixonar. Porque a política é como novela. Quando você começa a entrar, você não quer parar, você quer saber tudo. Política é mais difícil que a área artística. Então, para você entrar, você tem que ter muita responsabilidade. senão não vira uma uma bagunça, vira um cabaré. Então, assim, a minha mãe, ela já se candidatou como vereadora, que estava naquela na causa da Maria da Penha, né? Porque minha mãe ela teve esse problema também. E aí eu vi o quanto era difícil para ela, porque tinha muita coisa errada. E a minha mãe é uma pessoa do bem. Então, assim, tem que melhorar muito ainda. O nosso país está muito longe. E qual assim é o As desigualdades. O caminho, cara, é distribuir mais a riqueza, né? Porque o Brasil é muito, muito rico e só tem poucos que têm grana, que têm comida. tá todo mundo morrendo de fome. Você vai para São Paulo, no meu prédio em Bela Vista, você tem 10 pessoas na porta, você tem todo dia, todo dia, pessoa roubando celular, mão armada, você não tem mais segurança. Em São Paulo é uma cidade grande, você não anda mais. Você tem medo de sair de casa. Então, você imagina que é pacato? É, mas deve ter um monte de gente morrendo de fome, porque Sim. não tem a distribuição correta. É, é, é isso, a desigualdade é muito grande, infelizmente. Tem um impacto muito grande sair de Teresina e morar em São Paulo e morar na França? Como Olha, é que foi isso no início? Na França foi mais pelo fato de eu ser estrangeira, de não saber a, os, não saber a cultura, é, de, antes, né, de no, o frio. É, e também as pessoas são muito individualistas sem ter família eu me sentia completamente é tipo Gisele com Gisele vai para lá vai com tudo é a selva só Sim. é você cara é você com você ninguém vai fazer por você então é essa questão foi difícil mas tinha um lado educação muito boa a, a pessoa que paga melhor em relação a direitos humanos a França, como artista, eu ganhei muito bem, sempre fui protegida. Quando eu não trabalhava, eu tinha dinheiro do Estado. Eu não trabalhava, eu tinha todo mês 500, 500 euros do Estado, mesmo eu sendo estrangeira. E todos os, os, os franceses, eles mesmo sendo de rua, eles têm dinheiro, entendeu? Então assim, a, a distribuição econômica é melhor, já que no Brasil não, é bem mais difícil. <coughs> Mas no Brasil tem uma coisa que não tem em nenhum outro lugar do, do mundo o amor, a força de viver é a alegria, é mesmo? É. Mesmo com as pessoas falsas que tem aqui também. Mesmo com as pessoas falsas. <laughs> mesmo com as pessoas falsas. <laughs> é. Mas agora já tá um pouco mudando, né? Eu acho, eu tô sentindo que o Brasil tá ficando igual à Europa, tem muita gente depressiva. Sim. O Brasil, eu, eu fiquei sabendo que é, é o maior, é um dos terceiro, quarto, terceiro ou segundo, uma coisa assim, de gente depressiva. Gente, tá pior que na, na, na Europa. Sim. Que todo mundo tá tomando remédio pra cabeça. Graças Sim. a Deus eu parei. Até eu digo. <laughs> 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 ah, Jesus! <laughs> você parou, graças parei, a Deus. Graças a Mas Deus. você tá tomando, era com, com gosto, era? Era. Eu tomava. Eu tomava. Uh. Por causa do meu, tra, meu né da minha separação com meu noivo francês, eu comecei a usar bipropiona, foi o remédio que cuidou de mim dois anos e meio e eu parei depois da grande conquista e eu tô limpa, graças a Deus. Eu não preciso mais graças de nada, só de amor e vi, viva a vida, vamos viver a vida, que eu tô aí. Que massa. É, muito legal. Olha, são maravilhosas as pessoas. Eu fico beijo também. Tem um fã clube aqui, menina. <laughs> menina ah, do céu, pelo <laughs> amor de Deus. Olha. Gi, você é verdadeira no que faz. Obrigada. Olha, hum. Que mar, me botou assim. Gi nos representa nas conversas. O problema do nosso país sempre será os governantes e a má divisão das riquezas. Isso. A Irani Santos dizendo Irenice, aqui. um beijo. Maravilhosa. Gi, gosto do jeito do jeito... Que você nos representa. <laughs> Obrigada. Tá vendo, menino? Hum. Que maravilha. Ai, ah, o, o menino disse aqui, você mandar um abraço também pra Agatha Maria, que tá ligada com você. Agatha Maria. Que é a filha do Abiné Júnior. É, bonito ele? É a Nenezinha. Ah, é bonita, Agatha né? Maria. É bonita a Nenezinha. É, eu sei, eu sei. Agatha Maria, manda e um aí? O cheiro. Um família. beijo e o nome da pessoa toda. É a Agatha a Maria. Agatha Maria, um beijo e teu irmão também. Não, e tem um pai dela, ah, o, é o pai Abiné dela, que é o Abiné Júnior. Abiné Júnior, um beijo. Obrigada pelo carinho. Família linda. E a família toda ligada, Eita. né? Eita. Bom demais. Diô, de, meu amor, se eu tenho uma pergunta aí pra Gi? diga aí. Eu quero que o pessoal tá perguntando da paixão de Cristo e eu... o menino aqui quer... Vai, vamos é? falar aqui paixão de Cristo. Vem, Xerri. lá vai falar com a gente aqui da paixão de Cristo. Não, eu acho que aqui... Tá... É, não quase não chega é. É. Nosso produtor, diretor O nosso querido Vilar Neto está aqui com a gente é. Deixa eu ajeitar aqui para ele Para o Vilar poder falar com você Vilar, seja muito bem-vindo aqui à nossa live do 99 Show Podcast Meu irmão estou assim com a voz um pouco Trêmula e faltando também que Eu estou me recuperando da voz Que é muito ensaio E é, é. é gritando, que o diretor grita O diretor que não grita não é diretor É verdade, é. Hein? Mas é um prazer estar aqui, Velho, tu sabe? Acompanhado de duas autoridades, porque as pessoas têm autoridade somente as pessoas que têm a titulação, né? É. Mas pra mim vocês são autoridade. Ai, meu Deus. Pelo trabalho, pela trajetória de vocês, pelo respeito, pelo exemplo que vocês são no nosso Estado, no Brasil todo. O Hélio Alencar, a gente não pode deixar de referenciar essa pessoa maravilhosa, talentosa como ele. Né, que já fez hein, um trabalho, que ficou reconhecido a nível nacional. E pela sua profissão, que ele é mais conhecido como Gerald uh -huh. do que como jornalista. Uh -huh. Mas ele é jornalista. Uh -huh. né, Sim. E. E ator também, mas ele é jornalista já antes de ser ator, né? Ué? É, isso, mas isso. é tipo assim, quando a gente é muito... A pessoa, ela lembra da gente de algo que marcou tanto, que ah, foi lindo é na bonita. vida, que foi lindo é. na vida, da, né? Que foi lindo na vida da gente, né? Sim, como né? filme, é. como a Big Brother. Então, as pessoas sempre lembram desse, dessa passagem, né? Sua... Sim. É muito legal. Filme, maravilhoso. Ai, que vida. Então é, Eu é... já tô ficando velho, já faz 15 anos. Não, você assim. não tá ficando velho. <laughs> não. Você tá não. Daqui a pouco a gente bate na porta do IDS. Então, assim, Olha sabe. que imagem linda, gente, é... da Paixão de Cristo. Olha aí de Miguel Leão. Aí, que maravilha. Mostra aí. aí. Olha, ó, que maravilha. Conte aí a história de cada uma dessas pessoas, menino! <laughs> então, assim, nós temos aí pratas da casa, como falei, o Hélio Tolencar, que vai fazer o Rei Herodes, uma né? Uma gatinha esse assim, aqui, é... não sei porquê. Eu acho isso. Maquiada, <laughs> tem maquiar maquiados. É a mamãe diz, né? <laughs> Temos a nossa Cláudia, Cláudia é. Gisele, né? Que é a nossa. Eterna Cajuína, hum. ex-BBB, ex-Grande Conquista, vai ser ex-referência <laughs> para o mundo. <laughs> é. E a Gisele aqui vai estar conosco também. E aí nós temos Mais Prata da Casa, que é a Jaine, que vai interpretar o Jaine, papel de. Essa ali, essa o papel aqui? de Verônica. Sim. Uhum. Isso a Jaine. Nós temos também a Simone, né? Que vai fazer Mulher de Jerusalém. Aqui? Isso, exatamente. Ah. E aí nós temos logo em seguida. Né? Outras referências nacionais, que nós temos o, a Bianca Rinaldi, né Sim. que foi é. fez A Escravizaura, que fez outros, outras novelas, outros trabalhos a nível nacional. Hum. Temos ali o André Matos, que vai Isso fazer Poncho Pilatos, exatamente. Ah. O André, como a Gisele falou já tem um trabalho acerca no âmbito da dramaturgia brasileira e a referência que eu tenho para mim do André é o Tropa de Elite, né? Uhum. Sim, sim. E nós temos também dois digitais influência e um é modelo... Um apresentador de TV, não foi? Foi, ele foi. Um o... apresentador o... picareta, não foi, não? Fortunato, no... assim, Fortunato. isso, isso é. lá no Tropa de Elite. Eu e mesmo. aí nós temos aqui também o Gabriel Fop, que é ex BBB, o Esse Anjo aqui. Gabriel, sim. é. Fazer é. o Anjo Gabriel e o Lucas Souza que saiu agora da fazenda ano passado e Sim. é digital influência, digital influência também e vai participar com a gente. E o ator o protagonista principal, Sim. que é o Eric Dave, que vai fazer o papel de Jesus e vai estar conosco neste grande espetáculo. Eu convido você, você e você a participar no dia 29 de março, a partir das 19 horas na Arena Teatral da Rua Nova. E eu estou imensamente feliz em ter dois conterrâneos, dois atores da casa, né? e é importante valorizar. E aí, o que eu tenho sempre dito: Foi é, as pessoas às vezes fazem uma certa crítica à participação de elenco nacional, de outros estados, mas ah. nós somos um estado acolhedor, nós claro. somos um município acolhedor, nós temos um território acolhedor. E é importante por quê? Porque imagina aquele ator amador lá do, da zona rural, do município, contracenar com um artista que já foi referência, que é referência no país. né? É. Isso é um impacto muito grande na vida das pessoas, porque às vezes isso Pode parecer pequeno para um, mas é grandioso para outro. Estar do lado de outras pessoas que tem um trabalho e aí fortalece a teoria de Paulo Freire. Não há saberes mais e não há saberes menos, há saberes diferentes e nós vamos aprendendo um com os outros, é né? Quem sabe isso faz seja um papel de estímulo para que outros jovens, adolescentes, jovens e crianças queiram ingressar no ramo da da dramaturgia, uhum. do teatro, da cultura, né? Sim. Ó, estão perguntando aqui, Vilar, disse assim: gostaria de saber se terá live nessa grande peça teatral, se terá live ao vivo. Teremos a live, será, será transmitida ao vivo pelo Instagram do grupo, que é Paixão de Cristo ML, certo. tá? E também será. ML quer dizer, gente, é leão, leão pra você. Também... Não é IML, não, pra é mim. Mais... É. <laughs> Tem e também será transmitido pela Lupa 1 pelo canal 8.2 pela TV, tá bom? Sim. Então todo mundo pode acompanhar ou pelo 8.2 ou pela rede social do nosso Instagram. É isso aí. Tá aí que legal, tá tô muito ansiosa, vai ser lindo. Agora fale um pouco da sua atuação como produtor cultural, Ração quantos anos, Vilaneta? Ah, são quase uns 15 anos, sabe, nessa ah. jornada do teatro isso é muito importante na minha vida porque isso também quero revelar aqui em primeira mão Não. o teatro também a cultura é uma, é uma um mecanismo e uma estratégia para que eu possa enfrentar um dos maus maus do século que é a ansiedade sim. Né? Sim, então sim. é uma estratégia que eu uso para que eu possa enfrentar é, a ansiedade, a crise de ansiedade que eu tenho e que é muito desafiador, mas o teatro me ajuda muito, a cultura Sim. em si, teatro, a dança, a música, me ajudam muito a enfrentar isso. A Gisele falou do, do medicamento. É uma alternativa para que a gente possa sair... É, da droga, que sim. é um medicamento, da sua droga. É, sim, com certeza. Mas você se envolveu numa polêmica o tempo que eu lembro, negócio dos caminhões, do, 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 <laughs> do posto de Teresina, negócio da Bad Floco de Milho. Eu e pô, aquilo ali, menino? Vocês lembram do Bad Floco de eu Milho? Lembro, um eu lembro, eu lembro. Não, não acredito, não. Ah, tá. Você tem que <laughs> botar, acho que tem que botar esse vídeo aí do álcool para povo ver. é isso, relembra <laughs> essa história. Gente, olha, foi uma situação oh. assim inusitada, sabe? Sim. Porque nessa época, a ex-empresária, ou a atual empresária, não sei em que ramo ela está, ah. ela estava sofrendo vários processos por conta dos crimes né, cometidos e né, que foram apontados para ela. Sim. E nós estávamos próximo do coço e a gente decidiu criar o nome do caminhão Cabaré Bete Flocos de Mídia. Menino! Sob nova <laughs> direção, né? <laughs> Era uma forma de levar para Avenida a alegria. Sim. Né? A alegria, então, na de, desse segmento que Sim. faz parte da sociedade, que é o cabaré, os bordéis, já fizeram uhum. parte, faz parte da nossa história. Né? Não tem como fugir dela. Claro. E outra, é uma profissão que já está se regulamentando. Se foi regulamentada, que né, está se regulamentando, porque é, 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 é importante a gente reafirmar que o corpo é da mulher e ela faz o que ela quiser. Claro, né, e Isso claro, é importante claro. reafirmar. Mas essa mulher, essa empresária se incomodou, porque o caminhão era Cabaré de flocos de milho. Chegou lá no local, interditou o caminhão, foi uma bafafá, a imprensa foi. A Mas mídia, essa mulher, que mulher, é rica? A, a empresária, a empresária. dona do, do, da Boate Cuscuz. Bete Cuscuz. Ai, Beth Cuscuz a, a, ah, Bete Cuscuz. A própria Elizabeth, Gente. né? Gente. E ela se incomodou, foi, arrancou as faixas do caminhão, Entendeu. proibiu do caminhão sair. Conseguiu uma ordem judicial, não foi, não? Foi uma né? ordem, aí o, o, o policial chegou, chegou a polícia. Pega, não pega, sai, não sai, confusão grande. Aí ele foi o juiz, o policial, né? E ele disse: Olha, aqui não é sua marca, não. Como é que tá escrito ali? Aí ela disse: Minha marca é boate com os Mas Ali tá cabaré, Bete floco de milho. É. E bete é que nem Maria, tem em todo lugar. É. Pode sair o caminhão. Mas aí ele um... que nem gritou. E o pior dessa história é que quando eu cheguei na delegacia pra registrar o BO do dano que ela causou ao no nosso caminhão, uhum. e aí o policial ficou assim, ouvindo minha história, e eu pensando que ele tava falando uhum. sério, e ele disse. Tá, me diz uma coisa, mas como era o nome do caminhão de vocês? Eu disse: Cabaré Bete Floco de mim E a marca dela? Boate Bete Cuscuz. Ele ficou uns três minutinhos se assim, pensando, virou pra mim e disse: Olha, ela tá errada. de disse: Tá, mulher. Só disse: Não, mas ela tá errada. E é porque o de vocês era floco de bico. Ela virava cuscuz. Eu tinha que voar, Aí era que ia virar. Cuscuz! Ah. ah, molecada de grana. Mas ótima. é isso, gente. A gente se envolve é. em cada polêmica. É, vou te é. dizer. É sobre isso. Coisa né? da juventude. Coisa <laughs> da juventude. Se <laughs> tá perguntaram pra mim hoje, Vilas, você faria outro caminhão? Eu faço não. Hoje é, é outro tema. Ai, meu Deus, essa que foi massa. muito boa. Eita, Vilazão, Pai Dego, Vila Olha, o pessoal pedindo aqui beijo pra Gi. Você é muito maravilhosa, Gi. Obrigada. Dizendo ah, aqui, vocês. Gisele, manda um abraço pro José Lázaro de Campo Grande. É seu fã. José Lázaro de Campo Grande. Um e... beijo. Um beijo pra você. Eita, José. O Teodorico Júnior mandou umas palminhas pro Vila Neto. Ah, é o ator, né? Nosso é, querido é, Teodorico. Teodorico, um abraço, meu irmão. Obrigado. Ah, uma que das coisas que o brasileiro é maravilhoso. Verdade, o brasileiro é, é maravilhoso demais, é, né? O que eu tava falando, né? É, Gi, é, me conta uma coisa, você como essa. Representante do Piauí, mundo afora. Você já foi convidado alguma vez para um cargo público, por exemplo? Já fui convidada, assim. É, é, há dois anos atrás eu fui convidada para ser vereadora, né? Minha mãe já se candidatou para a gente falar sobre a causa das mulheres, né? A lei da a Maria da Penha. E aí? E aí, tipo, eu amo tanto a minha arte, a política é uma coisa muito séria. Se eu me entregar, eu tenho que fazer só isso. E é algo assim que não me encanta tanto sabe me encanta, me encanta se eu conseguisse né, entrar num cargo assim falando sobre as mulheres. Eu tive a violência doméstica, contando isso e tendo o apoio. Mas é muito difícil. É uma coisa. É... Quando eu falo difícil, é as pessoas respeitarem, entendeu? Uhum. É, várias, vários processos que minha mãe tentou não conseguiu de mulheres. É... é todos os dias essa batalha. Então, é... eu acho que eu não conseguiria me entregar 100% a um cargo público não conseguiria porque eu amo a minha arte eu amo levar alegria para as pessoas Sim. sabe levar levar minhas a minha a minha vida o que eu vivia a minha inspiração então é algo assim que eu não conseguiria fazer de verdade assim a 100% mas assim no interior eu queria muito assim poder hum. fazer e, e ganhar causas assim para elas para ter coisas de estudo para essas mulheres né que muitas delas perdem a autoestima muitas delas querem se matar então assim sei lá levá-las para viajar para o mundo afora queria fazer coisas assim artísticas para elas se eu fosse em um cargo público por exemplo sim é, gerar esse essa situação é... de várias outras g que possam ter oportunidade de ir para a Europa isso. de cumprir com os seus sonhos isso né? sair dessa coisa que para elas às vezes é terminal né que acabou a vida ali né que às vezes a gente a gente observa, parece que tem pessoas que são vítimas da sua própria história, é. né? Elas não têm condição de haver um, uma movimentação ali, né? Elas não vêem quando acontece algo de uma pessoa, de um manjinho de uma pessoa generosa ir lá e dar uma outra oportunidade, aí elas verem. Mas é muito difícil até chegar, né? Essa pessoa tem que ser por si só, e às vezes por si só você não consegue, você está tão abalado. Sim. Então seria algo nesse sentido se eu me candidatasse, mas não, não, me, não me esquenta, não. Eu vou dizer um sentimento, uma palavra, e você vai me dizer uma pessoa. Eita, Lebe! Tá me diga que, por exemplo, gratidão. Gratidão, família. É? é. Quem especificamente? Minha mãe, Sua mãe. Que fez de tudo para dar educação para a gente sem ter nada, nem comida. Deixava de comer para dar comida para nós, para quatro filhos pequenos. Eu, meus, filhos, meus irmãos são diferentes de um ano e meio de diferença. Então, imagina uma mãe jovem com quatro filhos e a gente se escondendo do pai para não ser agredida, né? Mas hoje o meu pai a gente está se falando bem, tá tudo certo. Mas essa gratidão vem dela, poxa. Olha quem eu sou hoje, olha a mulher que eu sou hoje com o pouco que ela tinha, ela conseguiu transformar mulheres incríveis. Foi eu, minha irmã, meus irmãos. Que bacana. É gratidão a ela. Arrependimento? Nenhum. Não tenho nenhum arrependimento. É? Não tenho. É ruim não ter? Eu tenho que ter arrependimento? Não. Eu não tenho porque eu sou a pessoa que eu sou hoje porque eu errei e eu aprendi com as coisas de, de lá atrás. Eu não vou me arrepender, sabe? Eu vou me eu tipo assim agora se eu te, é eu não não tenho arrependimento não. E mágoa? Muitas mágoas. Tenho bastante mágoa. Algumas marcantes. Tenho bastante mágoa de gente que me engana, de gente que mente pra mim, que diz que é isso que não é. é tenho mágoa de às vezes é, ter preconceito. Sabe, de não conhecer a pessoa? A pessoa precisa conhecer a outra antes de dar, ter pre, preconceito. A gente tem que amar o outro. Você conhece a outra pessoa para ficar já julgando? Ficar falando? Tem um mago assim de pessoas, às vezes. Só que eu não deixo isso chegar até mim. Ter um mago de gente egoísta, que já teve bastante na minha vida. Tenho, eu tenho bastante mágoa. Eu vou, lim, vou trabalhando isso, limpando isso de mim. Porque eu sou escorpião, né? Às vezes, às vezes marca muito. E o que é que te causa alegria? Viver, cara. Eu tenho uma coisa, eu não sei o que que é. Eu eu acho que o mundo vai acabar amanhã, eu quero viver. Eu tenho uma, uma vontade de viver, uma sede de vida. Cara, eu não sei, eu quero ser feliz assim. Quando eu falo feliz, é nos momentos que eu tô com você que eu já tô feliz. Você vê que eu tô aqui feliz. Você não tipo assim, pô, agir está chegando, não é. Eu tô chegando, chegando. Parece que é a primeira vez que eu vou fazer um podcast. Sim. Eu tenho uma sede de vida e eu sou feliz com isso. Isso me faz feliz pessoas que me que, que é pesadas que são tóxicas eu sempre caio porque eu não tive essa coisa do paternal e aí eu já vejo que está me deixando infeliz então eu já saio porque eu gosto de gente feliz eu gosto de fazer gente Sim. feliz quando as pessoas estão tristes eu vou lá e digo olha olha outro de outro ângulo eu gosto disso de mostrar felicidade eu sempre fui assim e me ajude a responder a pergunta que há muito tempo eu procuro que é o que é a vida a vida é dizer que a gente está aqui só para uma passagem é rápido acaba Acaba rápido. A gente tá aqui, depois vaporiza Quantos amigos já vi que já foram embora porque do nada teve uma doença? Como assim um amigo meu de 40 anos, 30 anos, foi embora? A vida é viver. É, todo dia você vai errar, vai dar cagado, você não é perfeito. Vive e pronto. Pronto, para mim, a vida é viver. Fala de viver. Tô vivendo, vou comer o cuscuzinho com a minha mãe. Eu não vivo amanhã. Eu faço pro amanhã, mas eu não vivo amanhã. Olha... A... Eu faço pro amanhã, mas não vivo amanhã, eu vivo agora. Tô aqui com você agora, tomando essa água. Amanhã tá, vamos. Então, pra mim, a vida é isso: viver. Pronto, Tem que gente mais. que vive a vida dos outros, que passa o dia inteiro olhando a vida dos outros é. e não tá vivendo a sua. Entende? Então, assim, eu passo 20 minutinhos ali, já nos Instagram, eu já fico. Vou viver minha vida. Não, já fico ansiosa vou viver na vida. Não, vou viver minha vida. Estou perdendo tempo. É, né? estou perdendo tempo. Quem quer viver a minha, vive. Quem quer ver a minha, vê. Mas eu tô, quero viver a minha. É, é isso que eu tenho pra mim. Sempre tive. Tá certo. É. Senhoras e senhores, Gisele Soares, de muito obrigado. E pela nem, sua nem, participação. Nem, nem, nem depilei aqui, não podia Olha. nem abrir os e É isso, menina. Ninguém viu isso, não, eu menina. Que... <laughs> <laughs> obrigado, Giorgio. Ah, obrigada é maravilhoso. a vocês. Gratidão, Obrigada pelo convite. Faz um tempo que a gente queria Sim. fazer esse podcast, mas eu vim, eu cheguei, deu certo. Que massa. Obrigado, obrigado. lá por ter, né? Obrigado, vivação. Também aqui com a gente. Estaremos juntos lá na Paixão de Cristo, dia 29 de março, em Miguel Leão. O maior e melhor espetáculo a céu, a céu aberto do Médio Parnaíba, aguardando por você. Olha, olha aí a imagem maravilhosa aí, com esses atores fantásticos. E claro, você que não puder ir pessoalmente vai poder assistir. Na live da página da Paixão de Cristo ML, Paixão de Cristo de Miguel Leão. Gente, um forte abraço e até a próxima, se Deus quiser, Aqui. com mais 99 show, ó. Valeu! Uhul. Come on,